E aí, como vai? Eis que seu amigo ou colega te chama para jogar algo que você sempre quis, mas o seu PC não consegue rodar. E então, ele apresenta um estranho app chamado Parsec, e provavelmente sua cabeça ficou desse jeito. What the hell is this? E hoje, irei abordar esse estranho app para a galera que irá utilizar como cliente, ou seja, que vai jogar e interagir no computador do host. Ao longo do vídeo, vou explicando melhor os termos, dúvidas e configurações desse incrível app que carinhosamente o chamo de LAN House Virtual. Para começar, Parsec é um aplicativo que tem um principal objetivo: possibilitar a interação de uma pessoa que está no PC dela com o PC de outra. Resumindo, é como você estivesse ao lado do seu amigo jogando no PC dele, sendo que você está fazendo isso no seu próprio computador. Vocês podem jogar qualquer jogo que quiserem, desde que o dono do PC, chamado de host, tenha e consiga rodar. Para usar o aplicativo, é necessário estar com uma conta em mãos. Se não tiver, pode criar sem problemas no app desktop ou no site oficial do Parsec, colocando o nick que irá utilizar, e-mail e a senha. Vale ressaltar que você precisa ter o acesso ao e-mail que irá colocar, pois ao concluir, você receberá um e-mail de confirmação da conta. E também sempre que entrar no local com IP diferente, ele enviará para o seu e-mail confirmando se realmente é você. No site do Parsec, você pode mudar as configurações da conta como quiser. Recomendo, se possível, baixar o app para desktop. Parsec está disponível para Windows 7 superior, Mac, Linux, Raspberry e até em dispositivos Android, o qual você faz download na Play Store. Uma observação rápida nas versões do Windows: somente o Windows 10 consegue hostear e usar como cliente. Nas versões Windows 7 e 8, você só consegue usar como cliente. Antes de entrar no host, é essencial configurar o aplicativo. Vá em Settings e no tópico Client. Overlay é o botão com o símbolo do Parsec e aparece quando está conectado no host de uma pessoa. Recomendo deixar ativado para fazer configurações rápidas e sair do host. Overlay Warnings, como o nome já diz, mostra avisos de problemas que podem estar ocorrendo durante sua experiência. Também recomendo deixar ligado, mas é de pessoa para pessoa. Window Mode é bem simples. Você pode jogar em modo janela ou tela cheia. Você pode fazer isso clicando no botão Overlay quando estiver conectado. Renderer é a renderização dos gráficos do app. Deixa na opção padrão, que provavelmente estará no Direct3D 11. Deixe desligado o VSync para melhor experiência, sem muita latência. Decoder é importante para diminuir a latência com o host. É recomendado usar a opção de hardware, que são as opções NVIDIA ou Intel. Só use software se as outras realmente não estiverem ajudando. H265 só irá funcionar se ambas as máquinas tiverem suporte para esse tipo de tecnologia. Como padrão, pode deixar desligado, que não afetará no seu desempenho. O modo imersivo possibilita a utilização de comandos do Windows como Ctrl+Del e Alt+Tab no computador do host. Isso se o mesmo ativar a permissão do teclado para o cliente. No caso do mouse, o cursor foca apenas na janela do Parsec e realiza os cliques na tela do host. E também só é possível interagir se o host ativar o mouse para o cliente. Eu, por padrão, deixo desativado. Na hora de jogar, vem aquela dúvida: quais controles funcionam no Parsec? Praticamente todos, desde que sejam reconhecidos na aba Gamepad. Você encontra nas configurações do aplicativo. Nela, você pode testar se o Parsec está detectando o controle e quais botões ele reconhece. É bem útil para ver se aquele controle USB antigo que você comprou na barraca do seu Zé funciona. Para conectar no host, você precisa ter o link em mãos, o qual o próprio anfitrião disponibiliza para você. Ele irá mandar direto para o navegador, mas você pode clicar na opção que irá abrir no desktop. E pronto, você entrou no PC do host. Ou você pode adicionar como amigo, o qual considero o método mais tranquilo, pois você pode só clicar em Connect e o host autorizar sua entrada. Divirta-se com altos jojos,
Não esqueça de ter um controle em mãos. Na descrição do vídeo, estarei disponibilizando um link com uma página totalmente em português sobre tutoriais do Parsec, controles e etc. Quero jogar de teclado, mas o host não dá permissão de keyboard para mim. Você pode usar programas que mapeiam o teclado para controle, como o Keyboard Splitter e o CR. Normalmente recomendo a primeira opção. Preciso de um PC super potente para rodar o Parsec? Nope! As specs para rodar o Parsec não são assustadoras. Tudo dependerá da conexão entre o cliente e o host. Minha net precisa ser da NASA. Rapaz, do que adianta ter 300 MB de download se o teu ping do speedtest fica na casa dos 50? Tudo dependerá se sua conexão não sofre com instabilidade e perda de pacote. Com pelo menos 10 de download, estando no cabo ou usando Wi-Fi 5 GHz e uma conexão estável, você consegue desfrutar sem muitas dificuldades. O que significa rota? Basicamente, a rota é definida pelo ping entre o host e cliente. Se o ping for baixo, sua rota é boa. Se for alta, poderá sofrer com problemas de inputs. Por experiência própria, até a casa dos 80 você consegue ter uma experiência casual. Acima disso, é de doer. Meu celular roda Parsec. Isso depende do desempenho e otimização do aparelho. Se for um Android com 2 de RAM e um Snapdragon inferior aos 600, como da série 400, a experiência poderá ser bem complicada. Vale ressaltar que é recomendado que esteja conectado no Wi-Fi 5 GHz, para não ter muitos problemas de conexão. No fim das contas, teste por conta própria e avalie sua experiência. Boa parte dos erros que irei citar podem ser encontrados no site oficial do Parsec. Porém, vou resumir para o entendimento ser mais fácil. Ah, o bendito 6023! Tenho pesadelos direto com essa bagaça. Esse erro acontece por conta de problemas peer-to-peer, que podem ser justificados por problemas de net, firewall e até mesmo do roteador. O cliente ou o host pode ativar o DMZ e colocar o IPv4 nela para resolver o problema. Basta ir nas configurações do roteador e configurar na parte de DMZ. Se for muito trampo para vocês, o host pode tentar desativar o firewall. Caso dê errado, tente o método anterior. Esse erro ocorre por conta do host estar com seus drivers de vídeo desatualizados, podendo atualizar com um tutorial no próprio site. Ou em casos mais tristes, o drive do host é bem antigo e não é compatível com o Parsec. Às vezes, quando você entra no host, pode acontecer da sua tela ficar preta e não conseguir fazer nada. E tem música tensa, sinistra. Desculpa. Relaxa que é só sair e o host aguardar o erro surgir. Após isso, é só conectar novamente sem problemas. E isso é tudo sobre o Parsec pro lado do cliente. Obrigado por assistir até aqui. Compartilhe com seus amigos para dar uma força no canal e ajudarem com as dúvidas do Parsec. E se inscreva para não perder novidades. Até o próximo vídeo e falou!